like my father cannot die. They are with me still, real in memory as they were in flesh, loving and beloved forever. Os homens como meu pai não podem morrer. Permanecem na minha memória como se estivessem vivos, amando e sendo amados para sempre. Um dos finais mais belos que conheço, não que seja a imagem exatamente final de How Green Was My Valley, mas é de facto a cena final, uma autêntica pietá, com as últimas palavras em voz off de um menino com mais de 50 anos. Uma voz off que nos transporta confortavelmente, como nos transporta qualquer voz que narra a felicidade, para o passado idílico e nostálgico que ainda vive na sua memória, tal como o pai. Quão verde e esplendoroso é então esse vale, que embora aqui a preto e branco, exalta a sua cor escondida, como disse Bernardo Costa, num acordo entre uma sociedade e uma terra, acordo que não volta mais. É a harmonia entre o vale e os homens e mulheres nascidos nele. Evocado esse passado harmonioso, são também visíveis os traços de conservadorismo de uma época, Deus e a família, duas instituições de respeito absoluto. John Ford, que antes realizara As Vinhas da Ira, onde filmara A Revolta, opta agora por um romance diametralmente oposto ao de John Steinbeck, voltando-se para os valores que regem uma casa. Entramos então nessa memória ornamentada de sonho, cheia de vozes e cânticos do país de Gales, pela porta de casa de uma família de mineiros. A alegria da refeição a que assistimos, numa mesa cheia, em que se reza antes de deitar a mão ao pão, é uma das imagens que guardo com o maior simbolismo. Esta ordem que reina vai depois, a pouco e pouco, começando a desmoronar-se com a entrada do novo pensamento na velha estrutura. Fala-se em greve e logo o pai se exalta, como que barricando a passagem a uma nova disposição das coisas. Os filhos, um a um, abandonam a mesa patriarcal e apenas Yu, o mais novo, permanece silencioso, reclamando com uma simples tossidela a atenção do pai. É este filho que vai sempre estar com o pai, sempre e até na sua morte. Pequenas histórias se tecem à volta desta família forte. Pequenas digo porque não são longamente exploradas, fazem parte da efemeridade da memória que vai captando momentos aqui e ali. Uma dessas histórias pertence à única rapariga da casa, a irmã mais velha de Yu, a lindíssima Maureen O'Hara, no papel de Anne Garrett, que se apaixona pelo novo padre. E é um pouco na impossibilidade desse casamento, porque o padre não o consegue conciliar com a sua dita missão, que nos vamos dando conta da perda da cor deste vale, outrora tão verde. A morte do pai será o último sopro desse passado evocado. Este é um filme do sagrado, se quisermos, da sacralidade do amor entre um pai e um filho. E é preciso dizer que foi Donald Crisp, que faz a personagem do pai, quem ganhou o Oscar de melhor ator, mas foi o então pequeno Roddy McDowall, o filho, quem me fez chegar às lágrimas. Dizia ele, como era então verde o meu vale.